Nelson Dredd. Dredd geralmente é grande, quanto maior melhor, e geralmente passam até vela no dread. Pra você, Nelson Dredd, quanto mais duro, melhor? Dread pra cabelo, sim, o cabelo sendo mais duro, eu acho que tem possibilidade de dreadar mais rápido, sim. Fica mais louco o dread, mas dread em si é resistência, entendeu? É uma força que você tem mesmo com você, mostra que você é uma pessoa forte, resistente. Nelson, você com a sua banda aí que você tem, você já tá ganhando muito dinheiro? Você tá ganhando pouco dinheiro ou dá pra sobreviver? Meu brother, até hoje eu não consegui ganhar dinheiro assim com a música, com o reggae, muito menos, que também é música, né? Mas é uma música que é menos no mercado do reggae. O cenário do reggae no Brasil é muito fraco, né? Não só do reggae, todas as músicas em si, falando na nossa cultura Brasil, é fraquíssima, mas ganhar dinheiro com reggae, com music, nunca. Só perdi dinheiro, na verdade não perdi, né? Investi no meu humor, que é a satisfação de poder tocar, passar um som, pode ser com violão, a lata, qualquer coisa que faça barulho, que tenha harmonia, assim. Pra gente é música e a gente prefere investir mais do que pensar em ganhar, porque ganhar é difícil mesmo com a música, que todos nós já sabemos. Nelson Dredd, quantas vezes você segurou a ponta até queimar seus dedos? É com o Marcelo D2, mas a gente também dá 2 e a galera tá crescendo muito com os dois, e é muito D2 e muita D3, D4, D5, tem muita gente que é assim. E é bonito isso. Eu já ouvi que tem um amigo meu que fuma, né? E quando tem só uma pontinha, ele chama de perninha de grilo. Quando você tá com um grande e um grosso, como que você fala pros seus amigos? Na verdade, eu acabo falando que é dedo de macaco, né? Que é um bem grosso, um dedo de macaco. E o outro eu costumo chamar de porção, tô com uma porção. Entende? Geralmente, tem muitas pessoas que fumam para esquecer dos problemas. E acontece, é provado que quando você fuma, você esquece. Já aconteceu com você, Nelson Dredd, de você ir fumar com seus amigos e ser o responsável de levar o produto. Mas devido ao esquecimento, você ficou levando fumo o dia inteiro. A fumo a gente nunca leva, você sabe, né? Na verdade, a gente colhe ela na hora que a gente planta, a gente vai colher, entendeu? A gente não leva, a gente colhe e depois vai pra seda, que chama Madalena, mas não é Dona Vila Madalena, né? Que é a Madalena mesmo original. Essa semana eu li, saiu uma notícia que tem um gel lubrificante que pode proporcionar para as mulheres até 15 minutos de orgasmo. É por isso que os maconheiros vivem sorrindo? Olha, my brother, eu não tô sabendo dessa substância ainda que tá rolando por aí, que deixa a galera tão feliz assim, você tá me entendendo? Mas se for isso, eu acho que aumentou mesmo o número das maconheiras. Tem muita menina deixando de namorar com os caras que é bonito assim, igual nós, né? Gente bonita, pra até mesmo ficar com a ganja, né? De repente, ou com sua namoradinha.